Ai, mo... Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que somos top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Oi, passa sua PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou, oi, mas não aguentou. Não satisfeito, eu te invito pra UA. Oi, 99 frags, que pensa o melhor. Oi, seja em Carlin, oi, seja em Darashi. Se for em Alaha, ha, eu tô em casa, eu fechado, emoção. Ai, eu tô me fudendo, calma. Ai, morreu. Ah, morreu. Gente, como assim? Que Por que você não consegue curar? Olha o tanto de bicho que tem, Gabriela. Que tanto de bicho, mano? Tem bicho em mim e dois bichos aí no Kaipe. Por que você foi, moço, velho? A gente combinou que ia matar, mano, cara. A gente combinou que ia matar. Eu passei pra matar, só que aí tinha muito bicho ali no corredorzinho. Nossa, moço, velho. Mais tarde. E às vezes você vai ter que usar o amarelo, não vai ter como. Mas aí anda mais devagar, não fica. Ai, Gabriel! Cara, eu tô com ela! Ah, vai tomar no cu, mano! Ah, vai se fuder, velho! Ô, preto! Ah, não! Não, não jogo mais! Aí é foda. Cadê vocês? Ah, mas dá pra correr, não dá não? Ah, dá. Vai nessa, viu? Você viu o tanto, tanto de soco na boca que leva, rapaz. Eu bati no head com três esqueletinhos. Não morri agora porque eu não quis. Tá, seu povo, eu vou morrer, minha. É ali do outro aí, então vai morrer mesmo, vai morrer mesmo. Pra direita, anda, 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 anda. Se você ficar atrapalhado, não, não, você vai morrer. Não, morri já. Já morri, já morri. Esse item especificamente. Só os itens da Soar que vem com crítico e dá pra pôr mais crítico. Galera, quem quiser participar da rifa aí, ó, tá quase acabando a rifa. Nossa, me matei. Foi, mana, foi vida, foi tudo. F que chama? Porque meu PT é trancado mesmo. É, mas aí você esqueceu de uma coisa, menina de Boston. O seu PT é trancado. Ô, mano, caralho! Puta que me pariu, velho! Ah, demônio! Caralho, viado! Dá um salve aqui, Dona Vera! Dá um salve aqui, Dona Vera! Dá um salve, Dona Vera! A mãe apareceu, na... ela apareceu! Oh, meu Deus do céu, mano! Misericórdia, velho! Não tô, tô no notebook. Ah, desentregaram o bagulho, velho. Vai me dar outra. Integrou mesmo? Caralho, uhum. Velho, pareceu muito. É, o Kelps me... Ó, oh, Magic Level, Super, Super 10, level 1200, Super 10, Target Super 10, todo mundo. No 3 dele, 3 dele, 1, 2, 3, segura, Super 10, Super 10, segura, segura, vai pegando visão dele, vai pegando visão dele. Target dele, Target dele, Target dele, segura, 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 puxou, segura, Super 10, segura, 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 Super 10, segura, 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 segura,
esquerda. Já desloca, já desloca, já desloca aqui na esquerda. Já desloca, bate de desloca. Uau. Bate de desloca, agora bate de desloca. Juntando, juntando. Do WhatsApp, é. Não foi no Instagram. Não postei ainda. Ah! Corre, corre pra baixo! Meu Deus! Ai, ai. Caraca, o que que eu tenho? É mel? Certeza que é mel. Meu Deus. Curei, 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 curei. Ai, curei, curei. Cara, eu sou muito boa. Levou HS, mano. Eu tentei. Eu juro que eu tentei. Eu dei mais risco. No 3? Vai, Rafa. No 3, no 3. Vai, Rafa. No 3. Então quanto? 3, 2, 1. Vai, ué. Ah, puta, boa. É bom, é bom, é bom. É bom, é bom, é bom, é bom. É bom, é bom, é bom, é bom. É o cara certo na hora errada, já viu esses termos? Calma, calma, calma. Peraí, peraí, não troquei, calma. Eu tava emocionado. No 3, você abre, vai. 1, 2, 3. Não sei o que foi, Combo? Bom. PTzinho, um mês pra dar a quest. Boa. Tem uma venda hoje, né? Não tá conseguindo vender, mas tá bom. Dropei, amor. Dropou a runa, rapaz. Runa. Nibetak. Oi, tá aqui, mano. Ei, Judgment! Final Judgment! Ja pierdolę! Co jest kurwa? Ostatni raz to robiłem ze 3 miesiące temu! Bogaty. O kurwa, bogaty cinek, Ja zrobił alguno, cabro? On zrobił. Skalić to. Caralho! Porra, velho! Vamos, caralho! Vamos, porra! Caralho! Filha da puta! Ele dropou o pico, Chupa, meu filho, filha da puta! Caralho! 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 Hoje, bora? Então vai! 1, 2, 3 e... Ah, de novo, cara! Eu não sou o cara mais azarado do planeta Terra duas vezes! Eu tô fazendo cosplay de David, só que ao contrário! Puta que pariu, mano! Eu vou desintegrar essa merda agora, velho! 3... 2... 10 de novo, 10... Olha! Kino, Kino! Dígame, please! Não quero ver! Aê! Que? Querido? Que? Quanto vale isso? Nombre! 133kk! E como vai acabar de uma maneira bem assim, tipo... Muita gente, eu já imagino assim na cabeça, muita gente das antigas aí que não jogava o jogo fazia 30 anos. Sim, 30 anos. Exatamente, o Tibia nem tem 30 anos, mas é isso que eu penso. Porque vai demorar pra acabar. Sabe o que vai acontecer? Muita gente que não jogava no Tibia há 30 anos vai se reunir, a CIP vai liberar os GMs no Tibia, vai tocar... Sabe, vai ser tipo uma festa, assim, um enterro, último dia de Tibia. Tipo, vai bater recorde, o Tibia vai ter que pagar um provedor muito melhor pra aguentar tudo isso. Porque o dia vai ser épico no dia que acabar, né? É isso que eu acho que vai acontecer. Eu fui longe.